Bom dia, gente! Mais quadro branco de estudo revalida 2018, pessoal! Não sou prático atrasado, mas fazer o que, pessoal? A gente tem que continuar se aprimorando. Pessoal, hoje a gente vai fazer casos clínicos, práticos, pessoal, práticos, tá? A gente vai a fazer caso clínico hoje, bem prático, tá? Sobre politrauma, tá? Então, vamos ver que a gente vai hoje a discutir bem aí para comprovar nosso conhecimento e aplicar esse conhecimento nesse caso, tá certo? Em casos clínicos bem práticos, tá? Então vamos lá, vamos iniciar essa discussão, pessoal. Vamos apresentar o primeiro caso. Esse é o caso aqui, pessoal. O caso clínico 1. Guilherme, de 27 anos, chega ao pronto atendimento trazido pela equipe de corpo de bombeiro, vítima de acidente de motocicleta. Está consciente, assustado, com leve desconforto respiratório, ao qual refere muita dor no peito. Você, médico, que atende o caso e deve prosseguir com o atendimento do paciente nesse momento. Tem que ser em ordem, pessoal, o atendimento. Certo? Já aqui estão colocando que está saturando 88%, certo? E informação complementar só sua.
o movimientos respiratorios, si están haciendo y el tipo de respiración que él tiene, ¿cierto, pessoal? Y conforme o hallado que você encontrar ali, você vai já a tomar alguma conduta. Nessa mesma você já coloca oxímetro de pulso, tá certo? Para verificar a oxigenação do paciente. Aí, pessoal, nessa etapa, já lembra que é multi equipe, não você sozinho, é uma equipe que está atendendo o paciente. Já os colegas deveriam estar fazendo o C, vendo a circulação, sangramento, aquela coisa. Mas, como a gente está fazendo uma prova, você já falaram para você que na oximetria de pulso ele está oxigenando a 88. Se ele está com a via aérea livre, está falando, mas está com dor no peito, está oxigenando 88%, e você no exame físico deverá estar achando a causa desse problema aí no B, certo? Se ele tiver hipertimpanismo de um lado, com abolição da maciçez, com engurgitação jugular e hipotensão, com rebaixamento do nível de consciência, a gente tem que suspeitar ali no, nos, nas seladas do B, que é o pneumotora, nesse caso, hipertensivo, certo? E se é assim, estaria indicado, então, pessoal, fazer a toracotomia de alívio, certo, pessoal? Então, aqui estão falando que o paciente está com rebaixamento do nível de consciência, engurgitação jugular, precisamente, e com muita dificuldade respiratória, ao ponto de não falar com você, já ele está piorando, está entrando em um quadro agudo grave, e seu exame do aparelho respiratório mostrou os seguintes parâmetros: infecção, tórax e espacialidade diminuída do lado direito do tórax, e lado esquerdo sem anormalidade. Ah, o problema está no lado direito. Palpação, diminuição de frêmito toracovocais do lado direito. Ah, não consegue. E lado esquerdo, sem anormalidade. E percussão, hipertimpanismo do lado direito, tórax, lado esquerdo, sem outros achados. Ausculta, muro vesicular abolido do lado direito e presente do lado esquerdo. Pessoal, é o que estou falando. Desse lado direito, ele está com um pneumotor hipertensivo. E já está bem grave. Diagnóstico e que exame complementar deve ser realizado para a confirmação. Não, pessoal. Pneumotor hipertensivo, o diagnóstico é clínico, pessoal. Essa pergunta aí é uma pegadinha. Fiquem de olho. Essa pergunta é uma pegadinha, certo? E que conduta você deve tomar imediatamente? E a conduta, pessoal, imediatamente você tem que fazer com o diagnóstico clínico, pessoal. Você tem que fazer uma toracotomia de alívio, pessoal, que é feita no segundo espaço intercostal, nesse caso, do lado direito, que é onde está o problema. Certo? Na linha M clavicular, pessoal, aí nessa região você vai fazer a punção com um catéter, um jerco 14 ou 18 usado para criança, com catéter, aí você vai fazer a punção, tá? Perpendicular à pele, tá? No borda superior da costela, no segundo paciente cortar. E ali, você vai fazer essa punção, certo? Que se faz, pessoal? Como que se faz? Pessoal, você tem que saber a técnica disso aí. Você tem que estar paramentado, tá? Paramentado totalmente. Desde gorro, óculos, máscara, gorro, máscara, óculos, certo? Avental, depois luva estéril, pessoal, bem paramentado totalmente, certo? E aí você tem que explicar para o paciente o procedimento, se ele está consciente ainda, tá? E você já está procurando, tá? Do lado esquerdo, do lado direito, já você está procurando o segundo passo de costal, pessoal, linha M clavicular. Lembre que a primeira costela está embaixo da clavícula, você não vai conseguir palpar a primeira costela,
Você já vai o primeiro espaço intercostal, o segundo na linha meclavicular, você vai fazer ele uma antissepsia e vai nesse ponto a funcionar com aquele jerco ou catete com uma seringa de 10 ml com 5 ml de sulfafarina dentro da seringa, certo? E você vai introduzir até começar a sair bolhas de gás no aparecer bolhas de gás na seringa, no solo fisiológico. E aí você avança com o catete e retira a agulha, certo, pessoal? E faz essa traqueotomia de alívio. Você pode usar até um dedo de luva, certo? Para fazer um sistema de válvula, certo? Que a só saia e não entre mais, certo, pessoal? Com isso, é uma medida salvadora. Você salva o paciente nesse momento que ele estava, se estava choqueando já, pessoal, tá? Isso aí. Então, depois disso, pessoal, você continua com o CDIS, circulação, pessoal. Pressão, tá? Procurar por sangramento, tá? Se tem sangramento por lesões, fazer curativo compressivo. A pressão arterial tem que estar boa. Hidratar o paciente, porque ele está se choqueando, né? Estava se choqueando. Hidratação com cuidado, pessoal. 1.000 a 1.500 ml só. E de aí para frente, dependendo da pressão arterial, não é para fazer muito volume também de início assim, sem controle. Lembre a ressuscitação volêmica controlada, tá certo? E aí você faz o C, que é a circulação. O D, pessoal, neurológico. Você vai fazer o Glasgow, vai olhar as pupilas, certo, pessoal? Se estão isocóricas, se estão reagentes à luz, se estão reagentes à luz, e o Glasgow, pessoal, dependendo do Glasgow, se é menos de 8 ou menos, você vai já entubar esse paciente. Então, pessoal, esse é o D. E também, se está consciente, olhar o músculo, o movimento muscular das pernas, se consegue mexer, para saber se tem algum tipo de, também, olhar, um tipo de lesão, né? Pessoal, e não é, você vai a procurar descobrir todo o paciente, tirar a maior parte da roupa possível, olhar por detrás do paciente, se possível, para você pesquisar ferida, fratura de osso, ferida em lugares que você não conseguiu chegar inicialmente, avaliar o paciente e depois que você avaliar todo o paciente de pé, a cabeça, todo tipo de coisa, você vai a cobrir esse paciente para assegurar a temperatura, não vai o paciente a fazer uma hipotermia, certo? Lembrar que a hipotermia é problema da coagulação e é muito e complica o paciente, certo, paciente? E assim você faria o ABCDE inicial. E ali na sala de trauma, você pode fazer já também exames complementares sem ter que mexer o paciente dali até que ele esteja bem controlado, né? Raio-X, por exemplo, da cervical, para descartar problema da cervical, tá certo? E tirar depois se ele está consciente, sem sedação, sem droga, sem nada. E você também sabe físico da cervical, palpação da cervical, palpação e tudo, e interrogatório bem, e raio-x, ecografia do cervical está tranquilo, você poderia tirar o colher se tudo está bem, pessoal. Tem critério para tirar o colher cervical. E também lembre que não pode passar mais de 2 horas na tábua rígida, caso que ele tenha na tábua rígida ainda, certo, pessoal? Para evitar úlcera, depressão e toda aquela coisa. É por isso que você tem que fazer aquele exame de novo completo, toda coisa, prever todas as coisas para conseguir até 2 horas tirar o paciente da tábua rígida, pessoal. Certo, pessoal? Então, essa seria a conduta, pessoal. Tem que atentar, pessoal, para a técnica da toracotomia de alívio e os materiais que você precisa para usar para
para fazer, que isso é cobrado. Então, vamos avançar aqui. Fala que considerar a BCDE realizado sem alterações. Ah, pessoal, então, CDE não tem nenhuma alteração, só estava no B quando a gente avaliou o paciente e já a gente salvou o paciente com a traqueotomia de alívio. Após sua medida salvadora, seu paciente evoluiu com boa resposta, salvando assim a sua vida. Você, como um excelente médico, sabe que essa medida é provisória. É claro, a medida definitiva é o drenagem, toracotomia com drenagem no selo, com selo de água, certo, pessoal? Que o paciente precisa para passar por um procedimento definitivo, que de fato é o que ele necessita. Ah, sim, pessoal. Aquela foi a medida salvadora. Definitivo é a drenagem, tá? A troctotomia para drenagem em selo de água, pessoal. Que seria colocado e deixado ali até que o paciente deixara tiver 48 horas sem volvulha, sem drenagem, sem volvulha no frasco. Aí já tem critério de tirar a traqueotomia com drenagem em selo de água, certo, pessoal? Indique o procedimento que deve ser realizado. E isso aí, pessoal, é a traqueotomia, certo? Para drenagem em selo de água, certo? Os materiais que são necessários para realização de tal procedimento, pessoal. Os materiais. Vamos falar agora dos materiais. E que outra medida deve ser tomada após o procedimento? Pessoal, já estou falando. Após a toracotomia, o procedimento é radiografia, examinar o paciente, auscultar o paciente e fazer a radiografia de tórax para testar como está todo o procedimento, como ficou todo. Já esse é a 3. Mas os materiais que estão pedindo aqui, porque a 1 já a gente falou o procedimento. Materiais, pessoal, a gente tem que pensar assim. Se você sabe a técnica, você já sabe tudo o que você precisa. Vamos pelo início, pessoal. O primeiro é paramentação. O que você vai precisar para estar paramentado? Pessoal, o que eu falei já. Avental, luvas estéreis, óculo, gorro, óculo, gorro, máscara, avental, luvas, certo, pessoal? Tudo isso para estar ali. Você vai precisar, para ser antisséptica, vai precisar que? Vai precisar pinça, tá? Pinça de acesso antisséptica, que pode ser a mesma Xerau, gasa estéril, iodopovidone, pessoal, para fazer a acesso antisséptica. Vai precisar campo estéril fenestrado para isolar a região que você vai fazer o proceder. Você vai precisar. É claro que o aparelho, o selo de água, tá certo? Com o tramo do canho, esse que tem o selo de água, o tubo, esse que tem dentro, que tem que estar com água, a garrafa aquela, até 2 dedos de líquido dentro, tá certo? De aí, pessoal, você vai precisar o quê? Bom, pensando em fazer, você vai fazer a antisséptica. Já falei da iodopovidona, da pinça e da gasa estéril, tá? Você vai precisar cabo bisturi e bisturi para fazer a ferida. Você vai precisar pinça, que nesse caso poderia ser se pinça de Kelly curva para fazer disseção, tá certo? Até chegar lá a pleura e abrir até a pleura. Mas antes disso, você vai precisar também anestesia, pessoal. Lidocaína, porque isso é uma ferida. Você vai ter que anestesiar primeiro o paciente. Anestesia lidocaína com seringa, pessoal. Seringa e agulha para tirar a lidocaína do frasquinho, do vidro. E para fazer com agulha e a seringa para fazer anestesia do local nos três planos, pessoal. Pele, tecido subcutâneo e pleura. Nos três planos, você vai por plano fazendo anestesia até chegar até anestesiar a pleura. De aí você faz a ferida com cabo e lâmina bisturi.
De aí, a pinça de Kelly para você dissecar, tá dentro, abrir. Você vai, pessoal, lembre que a técnica leva também é fazer uma exploração digital com o dedo para verificar que você entrou mesmo na cavidade pleural, certo, pessoal? Com o dedo, tem que fazer essa exploração. Logo disso aí, você vai precisar o tubo de drenagem torácica, que é um tubo que tem furinho laterais, tá certo? E você, com a pinça, você vai de que ele vai segurar, certo? Você pode fazer também já conectar esse tubo a o canho do selo de água, já deixar todo pronto. Aí então, você com a pinça que ele assegura o tubo e penetra o tubo em sentido apical. Lembrar que previamente tem que medir o tubo da ferida à clavícula e marcar ali até onde você vai penetrar esse tubo, certo? E é aí depois que você entra o tubo até a marca essa aí em sentido cefálico apical. E aí na marca você então, você vai a deve de sair gás de ficar abafado o tubo quando você entra mesmo, tá aí? Aí você vai fixar então com vai precisar de sutura, certo? Sutura não absorve e agulha para suturar e fixar a pele o tubo da troctotomia, certo? E logo que você fixou, você vai auscultar o paciente para ver se está tudo bem, vai fazer um curativo aí na ferida, certo, pessoal? E o procedimento depois que disso é uma radiografia de tórax para verificar o procedimento, que tudo está bem, certo, pessoal? E aí está feito o procedimento e já mencionei na sequência os materiais que estou usando, que são os materiais que eu vou precisar para fazer esse procedimento, pessoal. Então, pessoal, lembre, esse procedimento é um procedimento com asepsia e antissepsia, asséptico, em condições de antissepsia, certo, pessoal? Você vai precisar de todas essas coisas que eu falei aí, pessoal, certo? Então, vamos avançar. Aqui ele deram uma imagem para a gente fazer escolha de todas as coisas que a gente precisa para esse procedimento. Bom, aqui, pessoal, a gente pegaria o quê? Se é para. Vamos passar para duas coisas. Para a punção no segundo paciente costado de alívio, a troctotomia de alívio, a punção torácica, a punção pleural de alívio, certo, pessoal? Ainda que precisa o quê? A paramentação, que eu falei já, precisa a paramentação, precisa também um Jeico ou catéter 14, 18, pessoal. Certo? E ia precisar também tesoura, pode precisar tesoura, pode precisar gás estéril, a seringa de 10, solução saína fisiológica. Vamos marcar aqui, pessoal, o que a gente vai precisando para fique bem legal. Aguarda um pouquinho aí. Então, pessoal, vamos colocar. A gente vai precisar para, por exemplo, a gente precisa avental, tá certo? Vamos colocar aqui, avental, marcado avental aqui, certo? Então, precisa avental, vamos colocar aqui de vermelho, avental, precisa de óculos, óculos. Que isso? A gente precisa de óculos. Certo? Precisa de óculos, máscara. Vamos colocar máscara. Onde está a máscara aqui? Máscara aqui. Máscara, então tá, óculo, máscara e avental.
E também, se tem até gorro, pessoal, também. Não sei se tá gorro por aqui. O gorro. Tem gorro por aí, pessoal. Olha aqui. Colar. Gorro. Acho que isso aqui é um gorro, pessoal. Se é um gorro, é esse aí. Certo? Se for um gorro. Gorro. Então tá pronto, pessoal. Óculos. Máscara. Gorro, avental, tá paramentado, a gente tá paramentado, certo? Tá paramentado. Pessoal, esse paciente, que agora que eu tô lembrando, eu não falei, ele tá com oxigênio, tá certo? Ele tá com oxigênio. E como tá saturando bem pouquinho, a gente pode colocar esse aqui. Vamos colocar aqui. A válvula, a máscara com reservório, porque ele precisa bastante oxigenação, certo? Isso é importante para ele. Então, o Jerco, pessoal, vamos colocar o Jerco 14 ou 18, acho que onde que tem? Aqui, porque estou falando, pessoal, estou falando agora da alívio, tá certo? De urgência. Aqui tem Jerko 14, o catete, não sei. Certo? A seringa. Muito importante é a seringa. Tá? Seringa. E pode ser de 10, não sei se é de 10, porque tem várias seringas aqui. 10, esse é de 5. Não tô vendo o número bem. Aí o que é 5? 10 tá esse aqui. 10, solução salina fisiológica, não estou enxergando aqui. Não estou enxergando a solução salina. Não estou enxergando, mas a gente precisa. Então, aí tu está com a luva. Colar. Luva estéril. Aqui tem. Acho que isso aqui é luva. Luva. Tá certo? Tesoura, pessoal. Se a gente vai precisar fazer aquele valvulinha com a tesoura, a gente faz. Tesoura e luva, certo? Então tá aí, pessoal. A seringa, solução salina que eu não estou enxergando aqui, pessoal. Paramentado já com todas as coisas de paramentação. Tá feito aqui a paramentação. Agulha. Jerko, a seringa. Aí tá tudo. Estetoscópio, pessoal, para verificar também. Estetoscópio. A gente tem estetoscópio para verificar. Aqui. Estetoscópio. Para verificar. Que mais, pessoal? Por aqui. Bom, pessoal, isso que tá aí. Faltando a solução salina que eu não tô enxergando. Certo? Compressa estéril. Também não tô enxergando. Acho que aqui esse é compressa estéreo, né? Acho que isso aqui é compressa estéreo. Tá certo. Com isso aí, pessoal. E também, pessoal, quando você vai funcionar, é bom que você faça sempre antissepsia com iodopovidona, tá? E na pista de acesso e antissepsia, como não tá aí. Você passa ali ou funciona direito. Pode funcionar direito, mas se tá. Pode passar primeiro o iodo na pele, onde você vai funcionar melhor ainda. Então, pessoal, isso aí é para fazer a punção, certo? A punção ali é a tomada de alívio do paciente do pneumotórax hipertensivo. Seriam essas coisas aí, é o que estou enxergando. Agora, para o outro pessoal, que é a traqueotomia, drenagem. Ou drenagem, selo de água, já seria mais coisa, certo? Que a gente vai olhar agora. Seria, pessoal, tudo o que eu mencionei. Que seria isso que está aqui. Além de paramentação, que eu tenho marcado aqui já, paramentação total, anestesia antissépsia, certo? Campo estéril,
Certo, pessoal? Esbaradrapo ainda vai precisar. Que também precisava para fazer lá aquela valvulinha. E vai precisar também esbaradrapo para fixar o gelco depois, tá certo? O catete com a luva e fazer aquela valvulinha. Seringa aqui não, pessoal, porque seringa aqui vai ser bisturi. Aqui não precisa. Ah, sim, para anestesia, pessoal. A seringa para anestesia com lidocaína, claro. A agulha para a lidocaína, tá certo? Cirurgia, o bisturi cirúrgico, até bisturi com cabo. Aqui, cabo bisturi, tá? Luva estéril, é claro, com paramentação e luva estéril. Se ele está cocinando pouco, ele precisava de oxigênio também. Ele está já com oxigênio. Vou colocar aqui para não ficar sem ele. Ah, se desconfigurou isso aqui. Então, pessoal, ele precisava de estar com máscara aqui. Ele precisava o tubo, pessoal. Esse aqui é o tubo da toracotomia, a pinça aquele que a gente precisava, tá? Aqui tem também outra pinça, não sei se é Kreil ou Feuerstein, porque é mais grande. Mas a gente precisa daquele para dissecar e entrar. Depois de revisar com o dedo, depois que a gente fez, entrou, anestesiou e entrou, abriu e entrou, e depois entrar o tubo, sentido cefálico, previa medição da distância da clavícula aqui do paciente costal, marcar a medida, passar o tubo até a medida, certo, pessoal? E aí você fixa com sutura, fio de sutura, que não tem. Onde é a sutura, agulha e sutura? Onde é que está? Aqui está a antisséptica com iodopovidona. Sutura, sutura, sutura. Não estou chegando aqui o fio à sutura. Mas a gente precisa. Aqui não está, mas a gente precisa. Agulha e sutura com fio não absorvível, certo? Para fixar o tubo, a pele. Gás estéril para o curativo. Estetoscópio para a comprovação ausculta. Aqui o frasco do selo de água, com dois dedos de selo de água. E o seu cânion, que vai unido depois ao tubo da toracotomia. Aí tá tudo, pessoal, que a gente precisa. Eu marquei aqui. Não confundi, pessoal, o tubo esse aqui, que é de toracotomia, com sonda vesical de demora, nem sonda vesical de alívio, nem com o tubo endotraqueal, certo? Nem com tubo endotraqueal, nem que mais. Outro tubo aqui endotraqueal, certo? E pessoal, também não usar luva dessa que não são estéril, que é luva de procedimento, é luva estéril, certo, pessoal? Essas pegadinhas estão colocando aqui esparadrapo, a gente já marcou aqui o fenestrado para isolar, campo fenestrado. Pessoal, aí só falta o que estou enxergando falta aí, fio com sutura. Não estou enxergando aqui. Não sei se é que tenho o olho cansado, mas não estou enxergando. Pessoal, tudo isso aqui marquei aí são as coisas que a gente precisa para fazer a toracotomia definitiva. Certo, pessoal? Então, continuando o ABC que a gente já esse é o gabarito, né? Apesar como médico responsável por o caso aí. Isso tá bom. Citar a BCDEE também, a gente citou. Citar a paramentação, a gente citou. Pedir ajuda para passar o colar cervical, a gente também passou o colar cervical. Passar o colar cervical e prancha rígida com dois coxins laterais. Mas a gente já está no. A gente está no bom atendimento. Ele já viu na. A gente fala, mas já ele veio com isso
Debía haber vindo con eso. A gente falou que a gente precisava de fixar a cabeça e com coxa em laterais na tábua para evitar movimento lateral. A gente falou. Oferta de oxigênio. Eu tinha esquecido, eu falei depois. Tá? Desse 12 ml por minuto com máscara facial com reservório. A que eu marquei ali nessa imagem. Realizar exame do aparelho respiratório. Impressão, palpação, percussão e ocultação. A gente fez. Solicitar oxímetro de pulso. A gente solicitou e estava com 88%. Pensava uma coisa. Na prova, se você não solicita uma coisa, não dá um resultado e você não pode continuar com o exame. Você tem que solicitar, por exemplo, aqui o oxímetro de pulso. E aí iam falar que estava oxigenando 88%. E iam dar para você o anexo 1. Tá certo? Que o anexo 1 era o quê? Vamos olhar que era o anexo 1 era. O anexo 1 era. Essa parte aqui. O paciente nesse momento evoluindo com rebaixamento. Com a clínica de pneumotor hipertensivo. E aí precisa para fazer o procedimento. Ou mencionar o diagnóstico e a conduta. Aí que a gente fez já a troquetomia de alívio, tá? De aí como que era? Aí, de aí passavam então, diagnóstico de pneumotor hipertensivo, tá certo? Esse gabarito, a gente não fez exame, que era uma pegadinha, falei que era uma pegadinha pedindo exame, que estavam sugerindo um exame para você, não é, é clínico, indicar toracocentese de alívio, toracocentese de alívio. Pessoal, eu falei toracotomia de alívio, mas se fala toracocentese de alívio. Então, temos que fixar isso aí. Toracocentese, não é toracotomia. Toracotomia de alívio. Mas se você fala de alívio, não ia tirar ponto a você. Mas, na realidade, é toracocentese. Toracotomia, e não de alívio. Definitiva, como eu falei, é el drenaje definitivo, tá certo? Tá? Se para a gente consciente, informar procedimento e pedir consentimento. Sempre. Isso eu falei, pessoal. Mencionar parâmetro da troacocentese de alívio, eu falei, segundo o paciente costal, linha hemiclavicular na bolha superior da costela à direita, eu falei. E prossegui com o ABCDE. Aí ele continuou com o ABCDE, bem tranquilo. Tá? Indicar drenagem torácica de selo de água. A gente indicou a drenagem torácica em selo de água. Tá? Drenagem torácica em selo de água, a gente falou bem. Informar procedimento e pedir consentimento ao paciente. Sempre tem que pedir consentimento ao paciente, pessoal. E aí, deram uma imagem para nós para marcar. A gente marcou tudo. Tá? Mencionar paramentação estéreo, a gente mencionou. Gorro, óculo, máscara. Propé, para quem não sabe o que é, é a proteção dos sapatos, certo? Aquela coisa que a gente vai colocar aqui. Essa aqui, pessoal. Que é todo meio de asepsia, antisepsia, asséptico. Tem que ter o propé. E eu esqueci de marcar. Vou marcar aqui agora. Aí se for na prova, eu vou tirar um ponto por esquecer de marcar o propé. O propé. Então, pessoal. Paramentação com propé e tudo. Certo? Lavagem e higienização das mãos. E com degelmante. Isso aí também, pessoal. Certo? Isso faz para antes de colocar as luvas, é claro. Eu não mencionei, mas eu falei paramentação. Mas tem que lembrar mencionar também essas coisas aí. Já seria um ponto menos. Secar com, ainda que na prática eu se ia fazer, porque eu não esqueço nunca. Só que eu, como eu falei paramentação, eu di por feito a lavagem da mão, tá certo? Antes de colocar as luvas. Secar com compressas secas e estéreis, é verdade. Essa é a técnica lavada da máquina. Capote estéril, é paramentação, o avental. Colocação correta das luvas, tá certo? Porque na prática aí você ia ter que colocar as luvas, certo? Se ele mandava fazer, porque se ele mencionar, você já fala e deu. Se falam, me considero paramentado, e ele falam, sim, já não tem que fazer nada. Todo feito. Mencionar se é antissepsia, a gente mencionou. Tá? Analgesia, eu falei pele, tejido pedal secundário, periósteo e pleura. Pele, periósteo e pleura, certo? E uso de campo estéreo, fenestrado, pessoal, tem que usar.
delimitar aquí en el centro paciente costado. Eso ahí, pues anda, también la línea anterior y media axilar. Ahí es donde se hace a ferida para atorectomía de alivio, para arenaje en células de agua. Dice, son por la borda superior de la costela, eso es. Romper a pleura con a pinza, pessoal, con a pinza Kelly, cuando você entra disecando. Exploración digital, yo falei. No es que sea material básico para drenaje. El dreno de tora, el tubo de drenaje torácico, celos de agua, también falei. Introducir dreno en dirección al ápice. Yo falei en dirección cefálica, está bien. Amarrar dreno y fijar a bailarina, fixar con sutura, ¿cierto? A la pele, yo falei. Y a geografía de toras de control, yo falei. Além, ahí hasta faltó auscultación, tiene que auscultar ante la geografía, pessoal, ¿cierto? Y no falar en radio-x, pessoal, que él no considera radio-x, tiene que falar radiografía, ¿cierto, pessoal? Todo eso ahí es pegadinha, pessoal, ¿cierto? Y preguntar cuándo debe retirar el dreno, pessoal, yo falei. 48 horas sin volvulia, sin volvulamiento de gas, está con criterio de tirar. 2 o 3 días de que tirar el dreno ya, retirar el dreno, con tirar el dreno y hacer sutura profunda, da abertura del tórax, ¿cierto? Entonces, pessoal, ese ahí era ese caso, ¿cierto? A gente hasta marcó todas las cosas aquí. No esquecer el paradrapo, el propé, ¿cierto, pessoal? Todo eso ahí es importante. Y aquí está el gabarito de los materiales, pessoal. ¿Ah? Indicar el drenaje torácico de células de agua. Debe ser listo completamente. Informar el procedimiento. Y pedir consentimiento al paciente. Dar imagen de materiales. Agulha, sí. Esa agulha aquí es para anestésico, ¿no? Seringa, bisturí con lámina, porta agulha, es claro, fío de sutura, de nylon, no absorbe, tesora, pinza hemostática, Kelly o Rochester, puede ser también usada, tubo de drenaje pleural y dreno de celos de agua, todo eso ahí. Es una que tesora, sí. Y como falei, aquí no estaba sutura. No enxergué a sutura, no sé si es que todo cego o qué. No enxergué. Mas se le mencionaron, ainda que no colocaron na imagen. Eso puede ser pegadinha también, pessoal. Certo? Entonces, pessoal, importante eso ahí. Observar, pessoal, que son 2 procedimientos, ¿tá? Mas eles só pidieron materiales para o drenagem torácica, en celos de agua. De ahí que no puede confundir os materiales de toracotomía, de alivio. Pessoal, ya yo falei que no es toracotomía. Voy a trocar aquí. Vamos a hablar como ciertamente. Toracocentesis. Toracocentesis de alivio. ¿Tá? Ese es un nombre cierto. Toracocentesis de alivio. Voy a marcar aquí para no esquecer más. Que le varía além de la paramentación un catete o jerco. Eso ahí. De que vamos a hacer el sistema de válvula. Son de saída. Si tiver. Si no tuviera el kit, tiene que hacer aquel sistema de válvula que yo falei con el dedo de luva. Con el dedo de luva y catéter, seringa de ml, solución fisiológica, el paradrapo, estetoscopio, ¿tá? Compresa, aquí faltó también compresa estéreo. Y radiografía, al final, ausculta y radiografía. De teste, tá? Ausculta e radiografia comprovatória, avaliatória, tá certo? Por procedimento, tá, pessoal? Isso aí, bem legal. A gente vai agora, pessoal, vou colocar um vídeo ou 2 vídeos para vocês observarem como se faz o procedimento e fixar mais esse conhecimento aí, certo, pessoal? Então, vão lá, pessoal, vão enxergar aqueles vídeos para fixar mais esse conhecimento.
así es facilito. Camina. Lo limpica con el metal, como siempre aplastando a los pollitos. Eso es pa' ti, que dices que me ibas a matar. No es lo mismo llamar al diablo que verlo llegar. Esto es pa' ti, que dices que me ibas a matar. No es lo mismo llamar al diablo que verlo llegar. Pédale, monta de neguea. Este é o manequim que vamos utilizar nas sessões práticas de drenagem de tórax. Na situação real, certificamos que a oximetria de pulso demonstra que o paciente necessita da drenagem de tórax. Lembre, o diagnóstico é clínico, realizado após a ausculta do tórax, demonstrando a presença de um pneumotórax. Certifique-se de que todo o material foi testado e que o frasco de selo d'água se encontra com dois dedos de água no selo do tubo dentro do frasco. Quando formos utilizar o manequim, retiramos a película protetora. E encontramos o quinto espaço intercostal com a linha axilar anterior ou média. Uma vez realizada a analgesia com xilocaína ou lidocaína, a punção deve ser realizada na pele, subcutâneo, músculo e periósteo. Analgesia realizada com técnicas assépticas. Liberamos a trava de segurança do bisturi. E realizamos a incisão costal. A divulsão dos planos deve ser realizada no bordo superior da costela, atravessando a pleura. Em uma situação real, percebemos a saída de ar pelo orifício, confirmando a perfuração da pleura. A exploração digital é mandatória para que tenhamos certeza de que estamos na cavidade torácica. Uma vez mensurado a posição do dreno, marcamos com uma pinça onde devemos alocar, conectamos a parte posterior ao selo d'água e, por fim, protegemos o dreno e o tórax do doente com a pinça. Inserimos o dreno em ângulo posterior e cranial até a zona marcada.
Conferimos se o selo d'água agora está funcionante e, em uma situação real, frequentemente observamos embaçar o tubo de drenagem de tórax. Realizamos, por fim, a fixação do dreno ao tórax do doente. Um ponto em U na sala de emergência já é o suficiente para a fixação do dreno. Você pode pedir auxílio para que alguém segure o dreno de tórax. Lembre-se de cortar a agulha para evitar acidentes. E por fim, fixe o dreno de tórax à pele com uma laçada que chamamos de laçada em bailarina. Certificamos que o tubo encontra-se bem fixado e alocado. Cortamos o excesso de fio. Confirmamos a ausculta. E realizamos o curativo. Procedimento realizado.